rapaziada, hoje nós temos um compromisso com nós mesmos. Fazer o nosso melhor jogo juntos aqui. Vai, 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 vai. Paz pra gente. Bora, é a bora, rapaziada. Essa é a guerra que vai nos trazer paz. Essa é a guerra. Vamos lutar. A oportunidade nunca deixou de significar como hoje, cara. Nós sacramentarmos uma condição que todos nós sabemos que nós passamos para chegar até aqui, velho. Só depende foi de difícil nós. Pra caralho, velho. Só depende de nós. E depende de nós, tá nas nossas mãos, nossa atitude, velho. Mas o que nunca vale a pena cada esforço lá dentro, todos preço, nós. Aí. Paga o preço, vamos pagar o preço, rapaziada. Todo mundo, vamos pagar o preço, velho. Paciência lá dentro, Gabriel. Mais alguém lá? Se precipita. Vamos pagar o preço, velho. Vamos ser companheiro, velho. Vamos ajudar sem bola e com uma bola. Vamos ajudar, vamos ser companheiro, velho. Vamos ser companheiro. O coletivo nosso é muito forte. Muito forte. Se ajudar, velho, não tem erro, velho. Três pontos aqui dentro. Junto lá. Junto. Rapaziada, rapidinho, vou na mesma linha do desfile do Thiago. Oportunidade, esses altos e baixos do futebol. Nós temos uma oportunidade do caralho de permanência. Só pra quem aproveitar a oportunidade tem que pegar. Não dá pra deixar passar. Não dá pra entrar molenga. Não dá pra entrar achando que tem que competir e brigar. Cada lance, cada disputa. Vai, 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 vai. Pisa forte. Pisa forte, rapaziada. Pisa forte. Vai. Isso, pisa forte. Chega de euforia e vamos botar intensidade como a gente fez contra a Aparecidense. Como foi o jogo? A maneira que nós jogamos e enfrentamos o Figueirense. Cada jogada, cada momento, você estava focado dentro do campo. O lance pode decidir o jogo já. O primeiro lance, primeira oportunidade. O pessoal do ataque vai pro rebote, está quicando um monte na frente da área. Nossa, a bola parada é excelente, velho. Vamos caprichar, vai sair gol de bola parada. Tá, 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 tá. Confere o rebote no ataque e na defesa. Já vimos o gosto do que é desligar e desligar, velho. Quando se bobearam. Não deixa desligar hoje, só ligado. Se for possível, quem tá no banco, orientar o companheiro, ajuda também, velho. Pra não desligar. Dá uma orientação, velho. Repita, cara. E uma coisa importante, não, rapaz. Fica na boa, deles é a transição. Transição faz o quê? Mata jogada. Perdeu jogada. Toda hora, pica jogo. Bom, a bola, pica jogo. Pica jogo. Principalmente lá na frente. Não deixa chegar lá atrás pra tomar cartão. Pica jogo, velho. Pica jogo. Sábado, muda-se, vamos. Esse é o momento. O momento que a gente esperou. O ano todo, velho. Vai chegar. Marcelo, Galvão, vai chegar. Chega, vai fazer gol. Confia em vocês, confia. Vambora. Helder tá lá. Capricha na bola. Helder tá lá. Hoje aqui, mas nada impede que a gente tenha um ambiente leve e de alegria. Exato, exato. Desfrutar. Mas quando a gente voltar pra cá, a gente se alegrar, porque hoje a gente pode alcançar o nosso principal objetivo, que é manter esse clube na Série C. Então, alegria, velho. Olha a oportunidade que a gente tá tendo hoje aqui, alegria. Grande dia. Vai leve, entra leve dentro de campo, vai fazer o que vocês sabem fazer, velho. Vai ser feliz. Vamos ser felizes hoje aqui, né? Isso aí, velho. Gabriel, 1-1. Deixa ele no 1-1, velho. Chega na área. Confere o rebote. Vai dar bom, velho. Confiança, confiança. E marca a vida de todo mundo, cara. A gente sempre quando tá numa final de campeonato, pra ser campeão, é óbvio que marca. Mas esse tipo de jogo é um jogo que marca. Porque esse aqui é o jogo que mexe com a história do clube, mexe com a história de cada um de nós aqui. Então é um jogo especial. E é como o Jean falou, alegria, cara. Nós estamos jogando pra caralho. Nós estamos com qualidade pra definir o lance. Nós estamos pressionando e competindo pra caralho. Nós sabemos que a gente tem que fazer dentro de campo. A gente sabe que vai perder uma bola e vai ter o hat 5, que vai fazer a falta tática se escapar. A gente sabe, Marcelo, que vai chegar lá dentro da área pra fazer gol como você fez antes, que o Galvão vai chegar no fundo. A gente está preparado para encarar o desafio. Então, além de aproveitar o jogo, entra, Robinho, com o espírito, que é o último jogo do ano. Esquece o próximo. Esse é o último jogo do ano, é a nossa final de campeonato. E é isso aí. Thank you.
Vamos! Deve ser 2025. Tamo aí, viu? Vamos, vamos, Caxias, vamos! Não cai, não cai, não cai! Essa sinergia, as coisas andam, né? E como o Dirceu falou, né? Os porquês, a gente vai evoluindo, vocês vão evoluindo. Eu falei pra vocês quando eu cheguei aqui, um compromisso meu com vocês é vocês saírem daqui melhor do que vocês chegaram, não importa a idade, não importa se o cara tem 18 anos, tem 35 anos, não interessa. O meu compromisso como treinador com vocês individualmente é deixar vocês melhores. E a gente sai daqui com o sentimento, eu particularmente, que a gente evoluiu muito individualmente e como equipe. Se tivesse mais um, dois jogos aí, rapaziada, a gente ia brigar pela classificação com toda certeza. Nosso aproveitamento é aproveitamento de quinto ou sexto colocado. Então, assim, nós estamos num processo de crescimento grande de ser que cruzou, serve com o clube também. Porque a Série C nos últimos 3 anos, ela mudou muito. E eu falava lá para outros presidentes que eu trabalhei, de Sampaio Correia, no próprio São José, que esse ano caiu. A Série C mudou muito, cara. A Série C vem ano a ano, ficando cada vez mais difícil, porque é mais investimento, é os times, sabe? É vivenciar a competição, amadurecer. E isso, né, PC, né, presidente? Vai amadurecendo como equipe, como instituição, porque essa aí é muito difícil. Então, assim, parabéns, parabéns mais uma vez aí. A gente alcança um objetivo, que na TV que nós conversamos, a gente queria muito isso, cara, permanência. O momento que nós tivemos aqui nesse mesmo ambiente, fechado dessa mesma forma. O que difere o grande com os pequenos é como reage ao erro e como reage ao sucesso. Acho que as lições, independente do quão grande nós somos, quão grande a pessoa é, as lições elas ficam, elas têm que ser aprendidas para que nós nos tornemos pessoas ainda melhores. Então vai chegar, nós vamos esfriar a cabeça, agora já está sacramentado, nós vamos poder juntar juntos aqui, ó, entender os porquês e evoluir e crescer. Porque independente do que vier acontecer amanhã, nós seremos pessoas melhores, nós seremos pessoas mais fortes. Agora, mais forte.